depois de uma treta de contrato. Ele arrancou todo mundo, Maria, Zé Filho, estava com 10 anos que eu tinha visto. Todo mundo, outro eu fiz. Pois é, hoje o Natal tá mais tá lindo. Hoje é o Natal que Deus assim. E as carreiras de lá vai chegar. Todo mundo sai. Pelo luz mesmo, vamos olhar. É, se tu sai daqui, tu mora lá. Não. Nós já passo pra ela. Pode dar a mensagem pra Tia Lulu, tia. Deixa no carinho de pra ela, com palma, palinha, pra com a todo mundo. Eu morri de saudade. Pronto, vou botar. Ninguém pode reclamar. Tem de tudo, tem. Se você procura, tem um bicho.